Oi pessoal, eu sou Thais Polimeni, sou apresentadora, produtora, roteirista e esse é o videocast Profissões da Economia Criativa e essa temporada está sendo apresentada pelo Curto Circuito. O Curto Circuito é um circuito de bate-papos que a gente realizou em várias cidades aqui do estado de São Paulo e a edição 2023 teve patrocínio da Forte Leve e apoio da Vilarta Elevadores. É uma realização do projeto Profissões da Economia Criativa, do canal Utopia 2222 do YouTube, da Carbono 60, da Branca Leone Produções e da Secretaria de Cultura, Economia e Indústria Criativas, por meio do Programa de Ação Cultural do Governo do Estado de São Paulo. Eu sou uma mulher branca, tenho cabelo liso, comprido, castanho, tenho franja. Hoje eu estou de fone, estou com um batom vermelho, estou com uma xuxinha no braço direito e no braço direito eu tenho uma tatuagem escrito Let It Be. No braço esquerdo tem outra tatuagem escrito Tudo Acontece para o Bem. E está aparecendo também uma tatuagem no meu braço direito com uma constelação de gêmeos. Eu acho que é isso. E aqui na minha frente eu estou com a Angélica Salviato, que vai fazer a audiodescrição dela e a gente já vai começar a conversar. Seja bem-vinda, Angel. Muito obrigada, Thais. Muito obrigada, Profissões da Economia Criativa. Entendi. Eu sou Angélica Salviato, sou uma mulher preta. No momento estou com um rabo mais comprido, cacheado. Estou de camisa preta, de um tricô preto, jeans, um colete marrom. Estou com umas bijus, umas pulseiras no dourado. Também tenho uma tatu como no braço esquerdo, como da minha irmã, uma bonequinha. A gente se fala pelo telefone sem fio. Que lindo. Um coração 22 e as unhas vermelhas. Ah, seja bem-vinda. Esqueci de falar que eu estou com um macacão preto, né? E a gente esquece de falar da roupa. Batom roxo também. Você falou do batom, eu não falei do batom. Isso, tá com batom roxo. Angel, olha, aqui no podcast a gente fala sobre carreira. E aí pode ser para quem está começando uma profissão ou para quem está transicionando a carreira. A gente se conheceu quando você estava fazendo faculdade de artes cênicas, foi isso? É. Como que foi? Foi há muito tempo, né? Nossa, Thais, a gente tá falando aí de 2009. 2009 foi quando a gente começou a empresa. A Culticultura, que antes era Culticultura, agora é Carbono 60. Carbono 60. É. E aí a Culticultura não existe mais, né? Tem ciclos, né, gente? Com certeza. E aí a gente tinha um blog que a gente divulgava, programação cultural, e foi a partir daí que você conheceu a gente, né? Foi. Eu sempre fui apaixonante da cultura, né? E aqui em São Paulo, que de fato eu fui conhecer assim, de pertinho, porque a gente participava de algum projeto ou outro, produção de apresentações artísticas mais cênicas mesmo, né? Teatro. Uhum. E algum áudio, algum curta, coisas pequenas, né? Mas a produção cultural de você fomentar a revista, fomentar a exposição, isso eu ainda não tive contato, assim, de fato. Até então você morava em Espírito Santo. E é Vila Velha? Vila Velha. Ah. Vila Velha, sou Canela Verde, uau, né? Quem nasce no Espírito Santo, assim, de fora é capixaba, né? Igual paulista, mas se você é da capital, você é paulistano, né? Então, a capital é Vitória. É uma distância de 4 quilômetros, que é a ponte que traz de Vila Velha para Vitória. Mas aí, por eu ter nascido em Vila Velha, eu sou Canela Verde. Não sabia dessa diferença. É uma história bacana, tá? Conta saber os canelas verdes. São dos índios, quando o a capitania chegou ali na região da prainha, né? Tinha o mangue, e aí eles viviam com o quê? Com as canelas verdes. Que máximo! Eu quero muito conhecer o Espírito Santo. Ai, seja muito bem convidada. Todo mundo fala muito bem. É um litoral... Ele é todo rodeado pelo litoral, né? De norte a sul. É um litoral totalmente limpo, aberto. A água é mais geladinha, né? Não é tão igual da Bahia. Tá. Se você subir mais um pouquinho, tem as águas mais quentes e tal. Mas tem aquele favorecimento de ser somente 40 quilômetros, 40 minutos a 1 hora do interior. Uhum. Então, assim, dá para você pegar uma prainha, comer um peixinho, almoçar e tomar um café nas montanhas. É verdade, o café do Espírito Santo é muito famoso, né? Nós somos o segundo, acho, né, o maior do Conilon. Então, gente, maravilhoso. E aí você largou tudo lá e veio para São Paulo quando? Sim, 2009. 2009 mesmo, 2009. Tá. 2009. Eu estava recente dos 19 anos. Ah, novíssima. Eu tinha acabado de ganhar um prêmio de artista revelação no estado. Gente. E aí foi que foi mudando minha cabeça, né? Tá. Eu falei assim, acho que eu quero isso para minha vida. Uhum. Mas hoje nós estamos aí há 14 anos após, né, que as coisas foram acontecendo, né? Voltei para o jornalismo, trabalhei no rádio por um tempo, trabalhei no impresso. Uhum. E até recente eu estava na faculdade, analista na faculdade, né? Uhum. Agência, no marketing de uma faculdade. Tá. E tentando ver onde eu me apaixonava mais, aonde satisfazia um pouco mais o ego, mas também o coração, né? Porque Sim. a gente sabe que a gente tem aquele ego de ter uma carreira, de ter uma realização profissional, Sim. né? Mas... nem sempre é a nossa realização. É o qualitativo, pessoal. Né? Uhum. Hoje, validando a vida adulta, né? Eu falo assim, gente, como eu queria estar aos 30? Totalmente diferente. É. A gente, nos 18, ai, tá fazendo sucesso, a produção cultural, o dinheiro vem. Com 30 anos, eu já vou estar assim, assim, assado. Vivendo do status, Como muda, né? E hoje a gente valida o status como qualidade de vida, né? Muito. Nossa, extremamente. E eu acho muito legal que você... Quer dizer, não sei. Você teve medo de fazer essas transições? Porque você fazia a faculdade de jornalismo, trancou lá, veio para São Paulo, fez faculdade de artes cênicas. E aí agora está trabalhando com imagem pessoal. Como que é tudo isso? Essa pergunta foi maravilhosa. Nunca tive medo. Olha, muito natural. Porém... Nesse meu retorno para o estado, como você falou, vim para cá e faz, e vai, e aí depois fui trabalhar com evento imobiliário, eu vivia de stand, conheci 46 cidades de São Paulo. Nossa. Um dia eu estava aqui, aí amanhã eu já estava em Piracicaba, no outro dia eu estava em Tapetininga. E conheço assim, muito mais cidade que eu. Aqui. Conheço bastante São Paulo, nossa senhora. E foi uma cidade que, de fato, me abriu portas, né? E... antes de eu voltar para o Espírito Santo, aqui eu estava até mesmo no comercial de uma unidade de beleza. Ó, quase. Não, pode falar. Você da Embeleza. Eu trabalhava na Embeleza aqui. E ali do Ipiranga, ali conheci também Heliópolis. Conheci aquela cidade chamada de bairro, né, de comunidade. Pois é, e tem muita coisa. Tem o teatro, a companhia de teatro lá de Heliópolis, mega famosa, orquestra. A orquestra que acompanhou a Lineker, né, recentemente, no álbum dela. Conheci tudo aquilo ali de pertinho. São mais de 200 mil habitantes ali. Uau, é uma cidade mesmo. É uma cidade. Vila Velha é uma cidade que tem 600 mil habitantes. Ah. E o bairro ali tem o bairro. E ali eu fui, assim, cada vez me encantando por pessoas. Nunca tive medo. Ah, tem que entrar na favela. Vamos entrar na favela. Tá na comunidade. Tem que tá no interior, pegar ônibus no meio da estrada. Vamos para a estrada. Eu nunca fui, assim, de... racionalizar. Sempre fui muito intuitiva. Bora fazer, Que legal. Mas aí, retornando para Vila Velha, eu falei assim, e agora? O que vai ser da minha vida? né? Porque, querendo ou não, eu fui porque meu pai estava passando um problema de saúde. 3 meses depois, minha madrasta chegou a falecer, descobriu um câncer muito rápido. Gente. Então, mudou minha vida do 360, se for pensar. Não foi só 180. É, eu reconheci, nasci outra mulher ali. Eu falei assim, olha, não estou me cabendo mais... morando junto com o meu pai, com a minha família, ao mesmo tempo preciso estar com a minha família. Não estou cabendo nessa profissão. O comercial de lá é muito diferente do comercial daqui. Né? Aqui a gente tem um comercial mais ativo. Lá é um comercial mais passivo. Olha... É, apesar de que o comercial, o marketing, por exemplo, da faculdade onde eu estava, tem muita pegada de comercial. Tá. Mas, por exemplo, do mesmo segmento da beleza, ainda é um comercial muito passivo. Então, eu estava me sentindo muito perdida. Eu saí daqui no 220 e cheguei lá no zero. Ai, meu Deus. Você não aguentou, né? Foi. Super agitada. Minha cabeça pifou e tal. Que ano que você voltou para lá? 2021. Ah, foi bem na pandemia, sim, ainda. Além de tudo. Eu ainda só tinha tomado a segunda dose. Uau! Ainda estávamos presas no dentro de casa. É, exato. Viajei carregando tudo, levando tudo, pagando uma taxona bem bacana. Nossa, eu imagino. De bagagem extra, né? Mas foi que eu falei assim, ah, não vai ter jeito, vou ter que experimentar e me permitir. Caso não desse certo, eu voltaria. A empresa onde eu trabalhava super me deu espaço, tanto que ontem, né, estava lá dando palestra. Quando eu decidisse voltar, eles estariam com a porta aberta para mim. Que massa. Mas chegando lá, não me reencontrei. Tá. E, querendo ou não, entrei num grau de ansiedade e depressão agudo. Não é para menos, né? Muita mudança. Foi, minha cabeça deu uma surtadinha, assim, vamos dizer. Mas que a gente ainda tem esse preconceito de até usar essa palavra, surto, né? É. Mas que é uma questão de saúde mesmo. Claro. Nossa, tive um ataque de pânico. Ah, é? Chegou. Eu estava dentro do ônibus e comecei a passar mal. E dali não consegui mais trabalhar. Fiquei afastada. Fiquei uns dias na clínica de saúde mental. Porque eu não estava vendo... Paralisou. Paralisei. Não estava vendo sentido mais para mim. Não me sentia mais em lugar nenhum, parecia assim. Olha só. E aí você... Teve acompanhamento psicológico? Acompanhamento psiquiátrico, psicológico, grupo terapêutico, arte terapia. Foi quando eu aceitei que se eu queria viver, de fato, eu ia aceitar a ajuda. Tá. E aceitei. Porque na nossa geração ainda tem o preconceito, né? Eu acho que a geração mais nova... já está aceitando mais, fazer terapia, né? Não sei, também depende da bolha, né? Ah, tem algumas bolhas que talvez não aceitem ainda. Eu estava num lugar, Thaís, que eu não percebia, eu não dormia, eu estava ansiedade 100%, assim, muito agitada, eu não dormia, eu tomava diazepam, eu conseguia um lugar que me vendia diazepam. Sem receita? Sem receita. Ai, que horror. Eu vivia, assim, para ficar acordada. Nossa. Em pé ali, porque o corpo não estava ali. Tá. Até que meu corpo não aguentou mais, né? E aí, quando eu aceitei, não é fácil. Não foi fácil ir para a rua novamente. Foi um processo. Até mesmo para pegar Uber, depois para pegar ônibus, para depois, por exemplo, estar em São Paulo hoje, é um processo. A gente está falando aí de 1 ano. Tá? Foi rápido, hein? Tudo aconteceu dia 5 de setembro de 2022, que eu falo assim, foi o caos, foi quando minha cabeça, literalmente, eu fui pro chão. 5 de setembro de 2022, e hoje eu tô aqui com você. É, e com uma agenda corridíssima em São Paulo. E eu falo assim, que graças a Deus, eu estou aqui hoje pela rede de mulheres que passaram por mim nesse período. De saber que tem outras mulheres passando por motivos parecidos ou não, mas que a saúde mental é uma pauta que está em qualquer casa hoje no Brasil, no mundo. E que, infelizmente, ainda estão naturalizando, que você tem que ficar sempre 220. Sempre. Se você não está 220, você não está bem. Trabalha enquanto eles dormem. Vai dar um ano sabático? Que isso? É luxo. Olha. Né? E quando eu falo para você... Aí, quando me deu o gás de que, cara, como você falou, eu sou jornalista, eu sou atriz, eu sou maquiadora, eu sou personal stylist. E aí, quando me deu o gás que a arteterapeuta ia fazer uma ação Dia das Mulheres na clínica. E aí, eu já estava na clínica desde setembro, né? Tá. Eu comecei os trabalhos terapêuticos desde então. Uhum. E aí, em março? Aí, em março, ela... Uhum. No fevereiro, né? Para ter a agenda de março. Aí, ela comentou que ia ter um dia para mulheres. Aliás, ia ser um mês. E se alguém tivesse algo que quisesse mostrar para as mulheres e tal, eu comentei. Eu falei, olha, eu sou maquiadora, já dei aula de automaquiagem. Também sou personal stylist, trabalho com imagem. Nesse momento, eu estou aqui, mas... Quem quiser me ajuda e tal. Ela falou, você não gostaria de dar um curso? Aí eu, para todo mundo? Ela, para todo mundo. E ali foi em torno de 15 mulheres, e é ali que eu fui me abrindo novamente para o meu eu. Dessa oportunidade legal. Foi. E ali eu comecei com voluntária, dali foi esse dia voluntário, aí dali foi para o hospital, para a ala de câncer, né, oncológica de um outro hospital. E ali foi, as coisas foram acontecendo, mesmo eu afastado. Comecei a trabalhar voluntariamente. Uhum. Com maquiagem, com beleza, com mulheres. E ali depois eu falei assim, com a ajuda, né, do psiquiatra, terapeuta, olha, Angélica, seu problema não é a perspectiva de futuro. Você quer viver, você quer garantir a sua vida profissionalmente. Ou talvez seja o local. Então, vamos mudar o foco. E aí foi quando eu decidi que eu ia sair, pedir as contas. E era CLT? E aí, como que foi essa decisão? Porque geralmente, né, o pessoal fica, ai, meu Deus, vou. Dali foram mais 2 meses. Tá. 2 meses de processo. Aí eu comecei a abrir uma turma. Abri uma turma no sábado. Aí, depois, comecei a atender ao final de semana, para eu começar a projetar a minha cabeça aqui. E ver que, olha, é consistente, né? Não foi do nada, né? Tipo, vou aqui largar. Em maio, eu decidi. Dia 6 de maio, eu dei a minha primeira aula para uma turma. 6 de maio. E dia 3 de julho, eu pedi as contas. Então, foram esses 2 meses aí de trajetória de recomeço, de me abrir, de saber que para falar de beleza, para olhar no olho das mulheres, eu também ia ter que passar pela internet. Tirei todo aquele monte de seguidor, estava de 700 seguidores. Hoje eu dobrei minha quantidade de seguidores em 3 meses. Nossa! Eu fiquei só com 700 seguidores. Deixei minha conta zerada, meu feed zerado, tudo zerado. Recomecei, sabe? Mas a gente estava comentando aqui, né, antes de começar, que dá para perceber nitidamente a aplicação da marca pessoal em você. Porque antes, realmente, ficava um pouco vago, né, o que você fazia, porque você era tudo isso. Hoje em dia, você focou em uma coisa, mas você não deixou de ser as outras, né? E aí os vídeos que você faz, eu acho que tem uma presença muito legal. Extrovertida você sempre foi, né? Então, acho que você nunca teve essa dificuldade. Mas como a gente entende hoje quem você é, o que você tem feito, tá super claro. Ai, obrigada. E por muito tempo assim, Angélica, muito tempo. Mas agora, para você ver que eu tô mais livre de contar. Eu ainda tive muito preconceito. Angélica, você sumiu, o que está acontecendo? Meus amigos, muitos amigos meus não sabiam que eu estava depressiva, de fato. Estava precisando de medicação. Eu estava precisando de força para sair do quarto. Eu estou conseguindo contar hoje. Por quê? Porque eu estou vendo como isso pode ser referência para outras. Nossa, porque como sentido. Pessoas passando por isso. Mas eu ainda estive naquele lugar. Meu Deus, quem vai saber vai me julgar, porque eu estou em casa, não tô conseguindo me arrumar, não estou conseguindo me olhar no espelho. Quem é ela? Engordei bastante, porque oscilei, né? Uma hora eu engordei muito, porque também tem toda a questão de adaptação de remédio. Teve um remédio que me inchou demais, teve remédio que me deixou muito agitada, teve remédio que me deixou muito sonolenta. Então, tudo isso também vai sendo um processo de adaptação, né? Nossa, é, daí tem a fase do desmame, os efeitos colaterais de remédio e de você se predispor a estar nos lugares. Como você me conheceu, era assim, 220 meses, sociável, né? Igual ontem na palestra, minha amiga disse, Angélica, você não vai sair daqui, vai para um barzinho, não. Eu falei assim, não, eu estou indo para casa, porque hoje não me alimenta. Eu me alimento estar em momentos sociais, mas muito embora... Tá num processo para mim ainda, sabe? Multidão, mas show... Mas foi o que eu comentei, porque é muito recente. Muito recente. Para quem teve o que pois você teve. Pois é, eu tá no festival... é o festival da Rede Mulher Empreendedora? Da Rede Mulher Empreendedora. Tá. Foram mais de 2 horas de fila de credenciamento. Você tá brincando? Quanta foi gente. Ali que eu me toquei. Que você tá curada. É, porque... Quando eu cheguei, que teve a parada do metrô, né? Teve a greve do metrô. Cheguei no dia da greve do metrô. Não acredito. Cheguei. Aí tava tudo parado. E aquele monte de gente corre para lá, corre para cá. E eu, meu Deus, São Paulo. Será que é a hora? É prova de fogo, né? São Paulo, olha... E eu delicada com 3 malas, né? Uma dessa, uma pequenininha de mão. 3 malinhas. Eu falei, meu Deus, será que eu vou conseguir chegar na Zona Sul? Ou será que seria melhor parar? Você veio de ônibus ou de ônibus, tá. Que foi um pouco de última hora, assim, né? Sim. Aí vim de ônibus, então já tive 14 horas de viagem aí. É, e aí, para quem não conhece, o terminal Tietê fica na Zona Norte. Zona Norte. Você ia para a Zona Sul, outra ponta de São Paulo, porque extremo. A Zona Sul é enorme, né? E aí eu falei, será que eu paro, almoço por aqui? Porque eu também conhecia ali a região, né? Tietê, Santana... A Armênia eu conheço bastante. Eu falei assim, será que eu paro, almoço, dou uma segurada, que meio, né, deu 1h da tarde ali, acho que devo ficar mais tranquila, talvez até resolva essa questão do metrô. Mas não, eu fui. Fui, deu certo. E eu falei assim, não, também é um teste, porque se eu não... eu tenho que ser sincera comigo, eu tenho que ser comprometida comigo. Porque se de fato eu não estiver apta... Eu não tenho como assumir os compromissos. E eu tenho que ser comprometida, chegar ao ponto de falar, eu não vou conseguir. E claro. O que eu consigo te ajudar, mesmo não cumprindo essa agenda? Isso, ótimo. Né? E aí eu falei assim, é uma forma de eu também, um sinalizador, de saber se eu consigo ou não. E é tão importante você ter essa consciência e avisar quem está junto com você, porque muita gente não tem essa consciência e aí deixa a pessoa na mão. Você não, olha, beleza, não vou conseguir, mas vou te avisar. Né? Porque daí a pessoa vai ter um tempo. Vou ajudar de outra forma, vou buscar outra pessoa. Porque eu falei assim, por mais que eu esteja aqui, talvez eu consiga uma amiga online do Espírito Santo, alguém para cumprir a agenda. Pensei, já bolei minha cabeça. E eu não posso causar ansiedade também. E tem que entender que tá tudo bem. Isso. E aí, mas deu tudo certo. E aí, depois foi o evento, o Fórum Nacional, o Fórum, né, da Sim a Igualdade Racial. Ah, é? Antes da foi, festival que eu vi aquele mundo de pessoas pretas. Onde que foi? Foi no Memorial da América Latina. Ah, que legal. E o empreendedorismo, economia sendo gerada, né, tendo preto... como colaborador, como CEO, como liderança. E aquilo foi assim, pô, foi o gás, foi assim, Angélica, agora você só vai beber dessa fonte, de fato, como sempre. São Paulo me traz isso, né? Ah, é. A gente, se a gente conseguir filtrar tudo que a gente recebe, a gente se alimenta de muita coisa. Legal mesmo, eu não tive tempo, assim, de fazer circuito cultural. Não, porque você fez um monte de coisa. Mas dali, na quinta, eu fui pro fórum, na sexta, fui pro festival, que foi sexta e sábado. E dali também peguei aquele momento todo de chuva, de Jabaquara. Nossa, semana passada. E foi isso. No domingo, fui pra comunidade. Então, assim, eu tô me sentindo muito gratificada, sabe? Pela escolha de estar hoje... nos lugares certos, nos momentos certos, de estar aqui e ainda ter sido assim, contemplada por isso. Caraca, Angélica, sua vida está acontecendo. Você me convidou, minha vida está acontecendo e eu não, assim, não me assustar. Está sendo muito bacana, muito legítimo isso. E é muito simbólico, né? Depois de 1 ano, você conseguir fazer tudo isso. Porque eu acho que quando você estava tendo... aquela sensação de ansiedade. Você não imaginava, né, que depois de um ano tudo isso fosse acontecer? Não. Quando eu pedi as contas, eu ainda fiquei com medo. Falei assim, será que em um ano eu consigo ter uma agenda? Será que em um ano eu consegui trabalho? Uhum. Será que um ano depois de propaganda eu vou estar tendo um espaço aqui no Espírito Santo? Tá tendo, não só no Espírito Santo, mas em São Paulo, no Brasil inteiro. E graças a Deus, né? Eu acho que a mensagem está indo em algum lugar. E uma pessoa que seja, de que a consultoria de imagem não é luxo. Exatamente. É legal a gente falar disso, então. Bom, primeiro que uma coisa que a gente percebe que ajudou muito é ter profissionais qualificados para ajudar qualquer pessoa em saúde mental, né? Então, isso te ajudou. E eu sou muito a favor de ter profissionais qualificados em todas as áreas. Na parte de imagem, poucas pessoas sabem que existem profissionais que cuidam da imagem, que estudam isso, né? E você tem conhecimento em estratégia de imagem, estilo, de personal stylist, de coloração pessoal, de branding pessoal. Então, conta tudo isso que você faz. E como você começou? Porque você já tinha estudado, né? Antes de... eu fiz jornalismo. Uhum. Aí, do jornalismo, a gente tem a experiência da comunicação, gerenciamento isso. de crise, nossa. Assessoria de imprensa. Então, a gente já tem tá. Essa uma bagagem. Parte da imagem. Uhum. Aí, na maquiagem, a gente tem a beleza. A gente vai pelo visagismo, a gente vai conhecer o formato do seu rosto, a gente vai saber qual a intenção. O que é visagismo? Que eu sempre visagismo é o estudo. Eu confundo paisagismo com visagismo sempre. É do Philippe Albri, um amigo muito querido meu, brincadeira. Olha! Trouxe da década de 30, ele é francês, é um cabeleireiro. Aí ele trouxe, que visagem francês, visage, né? É rosto. Ah. E aí ele trouxe essa perspectiva do atendimento ser personalizado, de acordo com o formato do rosto da pessoa. Que legal. E aqui no Brasil a gente tem estudiosos, tem referências do visagismo, graças a Deus. E aí a gente tem, pela maquiagem também, o estudo da colorimetria, o estudo da pele. Por exemplo, para você estar aqui hoje, você poderia me pedir instrução? Uhum. Qual maquiagem que eu vou usar por essa iluminação, pela mensagem que eu quero passar, se eu quero dar um tom mais natural, se eu quero dar um tom mais marcante, mais social. Né? Aí a gente já entra aqui. Tá. E aí, pelo personal stylist, que engloba um pouco de tudo. Que aí também me traz o brand, que a gente entra tanto na questão da marca, e da imagem, onde a gente vai construir, vai conhecer a sua personalidade, sua essência, o seu biótipo, né? Conhecer qual é o arquétipo que vai mais determinar na mensagem que você queira passar, mas sem abandonar a sua essência, né? E aí a gente hoje consegue trazer esse combo para você. E hoje você faz isso na AS? Na AS, gerenciamento de imagem. Você entrega todas essas... É um dossiê. É um dossiê que aí, dependendo do nosso pacote, né, do que você pretende, tá. teremos aí uns 5 encontros. A não ser que você, por exemplo, querer serviços específicos. Angélica, por enquanto eu quero só saber, descobrir a minha paleta mesmo, descobrir quais as cores que vão realçar a minha beleza. Uhum. Ou no momento eu quero saber o meu biótipo, porque eu quero ver uns looks, aí a gente faz análise de style. Ah, que legal. Ou quero ver um arquétipo, que eu quero falar mais para a rede social. Ou a gente traz o caminho todo. Né? A gente aprofunda e te entrega tudo. E dá para fazer online? Eu já estou num processo híbrido. Tá. Nesse fórum surgiram 2 clientes. Pois é, e uma imagina. De Criciúma. Uau! Que me achou também pela internet. E aí nós estamos nesse processo híbrido. Que, por exemplo, eu consegui ter... Uma delas, né, já conseguiu o primeiro contato. E aí nós fizemos a parte já prática. Aí eu retorno. Para a gente fazer um momento que tem que ser prático mesmo. Ah, é? Que eu não conseguiria, que seria análise de coloração. Tem quem faça digital. Ah, é verdade. Mas influencia demais, né, a tela. Eu ainda não trabalho com análise digital. Uhum. E aí tem até um filtro no TikTok disso, viu? Menina, tem tudo. Hoje tudo tudo o povo consegue fazer app, né? Quando meu pai é fazer uma app. Total. App em filtro, todo mundo consegue. Mas aí eu retorno para ela, que aí eu vou ver até de alinhar a agenda para metade do caminho, que daqui de São Paulo também a Criciúma são mais 14 horas, né? Se não for de avião. É. E aí, quem sabe... É Santa Catarina, Criciúma? É. É, tá. E aí... É, olha, bastante. É, o galera do Sul. E aí eu vou começar a atender híbrido, né? Esse momento online. Até mesmo no Espírito Santo tem meninas do interior que às vezes fica difícil, né? Isso. Por exemplo, eu chego em São Paulo, eu chego em Espírito Santo sábado. No domingo eu já vou para Cachoeiro, 4 horas, extremo sul, atender uma moça que agora está numa estratégia política. E aí a gente vai dar esse plus na imagem dela. Então, assim... Até onde a gente consegue online, a gente faz, mas tem coisa que não tem como mesmo, e o atendimento é presencial. E é legal mesmo, né, fazer tudo isso que você oferece, não fazer... Quer dizer, é legal também fazer, por exemplo, só colorimetria. O que te atende, né? É, mas se fizer o pacote completo, a diferença, eu acho que deve ser gritante, né? É, eu ainda falo assim, a gente vai fazer tudo de última hora? Não, não tem condição. Porque isso. Quanto tempo demora, assim, se a pessoa fechar o pacote completo, por exemplo? Mínimo de 5 encontros. Tá? É pouco, né? Então, é rapidinho. Por quê? É, no caso de 7 encontros, se você for fechar, por exemplo, com a minha parceira, fotos, né? Já preparar as suas fotos com esse brand. E aí é lá, lá no Espírito Santo. Mas, por exemplo, na minha amiga lá de Criciúma, minha amiga já vai me acompanhar para fazer as fotos dela lá. Que legal. Vai ser bem bacana. E aí, no caso dos 5 encontros, não são 5 encontros, semana tem 7 dias, a gente vai fazer 5 dias. Não, a pessoa, nossa deslumbrante, ela tem que entender o processo. Ela tem que entender por que a gente fez aquela pergunta, por que a gente... aplicou aquele look, por que que aquele guarda-roupa a gente vai adaptar, por que que a gente tirou aqueles 30 looks do guarda-roupa dela, como que está a essência dela. Então, ela tem que visualizar. Tá. Principalmente que, muitas vezes, a paleta, ela não é na cor principal que ela ama. Mas geralmente é, né? Geralmente é. Eu lembro que eu fiz a minha... A minha é inverno profundo. É. E eu lembro que não tinha marrom na minha. E realmente, assim, marrom é uma cor que eu... Uma cor que eu já também não utilizava. Por exemplo, é uma terceira peça pra mim. Tá. A sua é qual? Meu profundo, a minha é inverno brilhante. É. Inverno brilhante. E aí, a deslumbrante, ela tem que perceber esse processo, né? Por que que ela vai se desvencilhar daquela peça? Ou por que que ela vai atribuir aquela peça? Ela tem que reconhecer a essência dela, reconhecer o espelho dela, para daqui a 3 meses ela não olhar no espelho ou ter que fazer uma mala e ver que não tem nada dela ali. Tá, entendi. Para ela escolher sozinha também, né? Ela ter essa liberdade, essa segurança do processo, do gerenciamento. Ele é um processo do que a gente construiu, né? Igual o que eu brinco na maquiagem. A gente vai pintar. Se a gente vai pintar a parede, a gente não vai só jogar a tinta lá. Exato. A gente tem que preparar aquela parede, né? A gente vai lixar, a gente vai descascar se necessário, a gente vai passar um ademão de massa, vai chegar no nosso tom. Se a gente vai escolher um tom mais avernizado, mais opaco, mais suave, né? A gente tem que ir de acordo, direcionar com o seu gosto. Não tem como, Angélica, eu quero ser mais elegante e achar que o elegante é só colocar um blazer. Exato. Você está preparado para aquela postura? Se a pessoa vai te... Um salto, né? Um salto. Se a pessoa vai te perceber elegante. Ou eu quero ficar mais casual, eu quero sair desse... Olha... Travei. Dessa trava, né? Dessa postura rígida. Tá. Como que a gente traz isso, né? Então, a gente, por exemplo, como eu falei, essa moça que eu vou atender política, ela já tem uma mensagem mais Barbie. Tá. E a gente vai trazer uma mensagem mais conservadora, mais governante. Entendi. Então, a gente tem que estudar, a gente tem que atribuir a estratégia para que ela não seja somente esse arquétipo quando for se apresentar, mas que ela perceba durante o dia dela né? Ao trocar de roupa, ao conversar com outras pessoas, e como você mesmo percebeu, cara, tá nítido perceber em você. Porque eu tô construindo isso dentro de mim. Não é só, não tem como ser só o externo. Se for só o externo, a gente vai só pelo personal start, pelo detox, né? Ou pelo personal shop. Então, Angélica, eu só quero montar uns looks para tal momento. Beleza. Mas se você quer construir uma imagem, né, uma marca pessoal, aí a gente tem que aprofundar, tem que mergulhar. E fica muito mais fácil, eu acho, você ser personalizar de alguém que já tem um trabalho de marca pessoal, né? Que já chega para você, olha, eu quero me posicionar assim, daí você já vai saber quais looks. Pela entrevista, a gente tem que entender o objetivo de imagem da pessoa, né? Para fazer uma estratégia mais assertiva, né? Mais direcionada. A Angélica, essa moça, por exemplo, de Criciúma, eu sou empresária, eu sou dona do meu negócio, eu não quero ser vista como a moça do cafezinho. Tá. Mas talvez também seja uma impressão que ela está levando, ela está imprimindo isso. E como que ela não vai imprimir isso? Então, eu preciso também entender ali. É um local totalmente masculino, é um local automotivo. Ela é a única mulher preta. Em Santa Catarina. Em Santa Catarina, né? Então, a gente também tem que entender, né, esse local, o contexto. Tudo. Né? Então, a gente fala aí de âmbito socioeconômico, a gente fala de âmbito... gênero, a gente tem que entender tudo. A gente tem que entender se foi uma pessoa que teve acesso ou não à informação por muito tempo. Ou se ela teve uma qualidade tal de vida. Né? Para não ficar falso, né? Não ficar falso. Se ela vai mudar o cabelo... eu ainda estou pretendendo mudar o cabelo. Que não seja tão extremo. Que ela perceba a mudança. Eu vou mudar sim a cor do cabelo. Mas por que você vai mudar a cor do cabelo? Então, a gente mostrar esse processo dessa análise para a pessoa não assustar ou, daqui a pouco, não querer mais. E aí, além de um trabalho ser jogado no lixo, vamos dizer assim, a gente não causa uma frustração na pessoa. Se a gente está falando de saúde mental aqui... Isso. Nossa! Você entende? Aí vai ter eu estou tocando nesse lugar... Nossa, vai precisar de mais terapia por causa do cabelo que... É uma responsabilidade tremenda, né? Então, tem que ter cuidado, tem que ter um olhar, tem que ser um olhar de acolhimento, sabe? Esse gerenciamento é um acolhimento, porque às vezes são mulheres que estão até... machucadas por elas mesmas, sabe? Assim, de não estar me aceitando mais. E você tá ali, às vezes, como uma mão mesmo. Para esse olhar no espelho, novamente, sabe? E você percebe que as mulheres que chegam até você estão em qual momento da vida? Estão nesse momento de... Olha, não... Tô perdida ou... em outro momento, como que é? A maioria é de empreendedora, microempreendedora individual, que está... É o seu nicho, assim. Isso, tá, que está ingressando mesmo na carreira, que seja começando ou que esteja no processo de transição. Agora eu quero falar para um outro público. Você me ajuda? Eu já tenho umas clientes fixas, eu já tenho um público-alvo definido. Ótimo. Então, como que eu dou esse gás? Mas a maioria é empreendedora que está iniciando a carreira mesmo. Que já tinha um nicho e está em transição de carreira. Tá. E como que ela se posiciona, quais looks que ela vai usar. Então, a maioria são essas. E você focou em mulher, né? Menina... Por quê? Foi... O que aconteceu? Como tudo na sua vida acontece organicamente, né? Foi o que aconteceu. Hoje eu até tento, mas o deslumbrante pegou muito rápido, menina. Isso, você comentou aqui, deslumbrante. Como foi isso? Deslumbrante foi um bordão, não sei, que veio. Eu, lá no dia 6 de maio, eu falei para você que eu tive a turma, eu falei assim, cara, como é que eu vou fazer esse texto de divulgação do evento? Para a mulher se sentir muito mais bonita. E aí no texto e tal, aí, ai, tudo muito maravilhosa, oh, maravilhosa, nossa, você tá muito maravilhosa. Uhum. E aí tem a colega que fala, ai, muito bonita, oh, bonita. Uhum. E aí eu, cara, tem que ter uma coisa que vai marcar. E aí joguei no Google, minha filha. E ali foi sinônimo de maravilhosa. Oh, desculpa. Sinônimo de maravilhosa. Ah, sinônimos... Aí apareceram vários. Aí apareceram vários. Aí eu fui testando como eu falaria. E escrevendo o texto. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Eu, bom dia deslumbrante. Aí eu gostei. Eu falei assim, acho que é diferente. Muito testei. Bem. Aí... Falei, ó, vou convidar para você ter um momento deslumbrante. Aí, no dia do evento, um dia deslumbrante, eu, bom dia deslumbrante. Eu falei, ficou. E ficou. E todo, aí, como deslumbrante, é raro o homem que se identifica deslumbrante. Mas hoje os homens estão se conectando tão bacana. Nossa, de uma forma tão bacana. Ai, que bom. É, porque não tem gênero, né? Assim, essa palavra é ou deslumbrante, a deslumbrante. O dia, o cara deslumbrante, o local deslumbrante. Isso. Então, ele pegou. Que ótimo. Muito rápido. Mas as deslumbrantes, elas se conectam. Assim. Muito grau, um grau muito acima que eu posso imaginar. Vou falar aqui com deslumbrante, vou falar com a Angélica. Vou falar com a deslumbrante. E tá sendo muito bacana. E até, por exemplo, essa minha parceira, a gente tem a fábrica, ela tem a fábrica de retratos, do estúdio fotográfico dela, a fábrica de retratos. Tá. E aí o nosso projeto, por exemplo, nosso projeto social vai ser a fábrica de deslumbrantes, nosso projeto com o Instituto Mona Massa, onde a gente vai fazer essa oficina de brand, né, onde elas já vão ter as fotos, uma instrução de fotos, um mobile, com o celular delas, lá na comunidade e tal. Então, querendo ou não, não tem como mais eu fugir do deslumbrante. Sim. Nossa, perfeito. Que são essas mulheres, né? Então, hoje, se vira e mexe, chega um empresário, né, um microempreendedor que esteja... empreendedor individual, que esteja começando, fazer umas fotos, fazer um book, aí acaba... chamando meu serviço. Coloração pessoal masculina eu faço muito. Olha, então os homens estão querendo ter o look certo, sabe? Eles estejam realçando a beleza deles. Mas, sim, meu maior público são mulheres empreendedoras. É que eu acho que, para esse tema mesmo, as mulheres estão mais à frente, né? Tem mais conhecimento disso, né? É, porque elas querem também se posicionar. E como que eu vou me posicionar fora do grupo do condomínio? Não, e é uma coisa que a gente sente na pele desde criança, né? Que a forma como a gente se veste ou como a gente se posiciona, a gente é tratado de uma forma diferente. Os homens acho que não tanto. Acho que sim. Isso aí, né? Também depende da rivalidade, né? Ah, é. Eu tenho que ficar mais bonita, gente, que você, por quê? Ai, total. É mesmo, né? Ainda tem isso. Não, a gente tem que ficar bonita pra gente, né? Nossa, é muito autoconhecimento mesmo. E aí eu fiquei com uma dúvida. Você tinha já todo esse conhecimento de todas essas áreas da imagem antes do ano passado, né? Antes de ter acontecido, né? A sua crise de ansiedade. Ou algumas coisas você foi aprendendo esse ano? Em setembro, eu já estava com ingresso comprado, passagem comprada, para estar em São Paulo, para o Festival de Empreendedora do ano passado. Ah! E aí eu ia fazer o curso de personal stylist em outubro, que era final do mês de setembro, e aí eu ia ficar a temporada. Tá. Ia pegar uns dias no trabalho, ia ficar os dias aqui em São Paulo. Tive o staff, perdi ingresso, tudo. E aí, nesse período de final do ano, eu falei, cara, eu vou começar a fazer o que eu gosto. Eu comecei a pintar novamente, fazer arte terapia, né? E tal, as coisas. E fui começar a ler, buscar. Eu comprei vários livros de moda, que eu ainda não tinha. Né, que a Amazon também estava bombando ainda, né? Tá. Pandêmica, tal. É verdade. E aí eu fui comprando livros. Eu falei assim, cara, é o que eu quero para minha vida. eu quero, se não agora, uma hora eu vou ingressar de vez. E aí me matriculei na formação de personal stylist no Instituto Lidiane Paulino, já com especialização. E aí ela fez... eu adquiri o curso intensivo, né, de coloração, a especialização, para eu já aproveitar os dias e vir em janeiro. Tá. Em janeiro eu vim, fiquei em São Paulo, bebi da fonte, fui conhecer uns hubs de moda, fui conhecer. E mesmo assim, ainda com medo de São Paulo, né? Mas em janeiro eu vim. Tá. Eu vim em janeiro. E aí fui participando de lives, fui conhecendo o conteúdo, fui pesquisar quem são esses profissionais, aonde eles estão, como que eles se apresentam. E aí eu fui adquirindo experiência, conteúdo aí. E aí eu fui levando isso para minha maquiagem, para o meu jornalismo também. E fui levando. Só em maio, que também, desse dia da palestra, minha amiga me chamou para estar com ela numa palestra de marketing pessoal. Tá. E foi aí que foi a minha virada de chave. Porque é uma área muito legal essa, né? Eu falei, como que eu vou me divulgar? Que palestrante é essa? Vai falar do quê? Mas quem é você? Eu tenho, né? E aí que eu falei assim, cara, chegou a hora. Tá. Agora, sim, eu sou gerenciamento de imagem. Ah, e aí eu já tinha de uma amiga baiana, ela já tinha criado a identidade visual toda para mim, e aí eu bloqueei todo o meu perfil, ressignifiquei a Angélica, fui construindo a minha identidade visual de fato, dentro da minha paleta de cores, a forma como eu quero falar, e eu fui construindo. Que máxima. Angel. Eu chamo a Angel de Angel porque a gente se conhece há muito tempo. Eu chamo de Tatá, né? Eu não consigo, Thaís. A gente está chegando já aqui no final. Nossa, aprendi muito com você. Jura? Demais. Mulher, não fale isso. Nossa, mas você tem muito conhecimento. Mulher, saiba disso. Você já pode lançar o seu instituto, Angélica Salviato. Ó, tô aqui, ó, prevendo. Alô, universo. Tem uma colega que usa esse bordão. Alô, universo. É isso aí. Joga pro universo. Jogo. Gratidão. Nossa, maravilhoso. E aí, você... Tem um monte de projetos. Eu vi no seu Instagram um tal de Check-in 360. Check-in 360 também veio na minha cabeça, sempre foi um insight, mas foi um convite de uma parceira. O nome, né, que veio. O Check-in, ele é de uma parceira que é assessora de comunicação. Ela tem soluções criativas de comunicação para o seu negócio. Também a gente acaba tendo foco no mesmo público, ambas. E aí ela convidou a mim, mais a fotógrafa e uma storymaker, que também super especialistas no segmento delas, e montamos um evento em que a pessoa constrói a marca dela já para as redes sociais. Então, dali, a gente vai, passa primeiro por mim, né? A gente pensou na questão do embarque mesmo. Você vai fazer um embarque, parar nas escalas para o seu voo do sucesso. Então, você vai fazer o check-in 360. Nossa, incrível! Gostou? E aí, o primeiro passaporte, a primeira escala é no brand pessoal. Tá. Aí é comigo... que a gente vai construir essa marca de valor, né? Trazer esse brand, a sua essência, o arquétipo que vai mais determinar para você. Fotos, né? Que aí a nossa amiga vai trazer toda a questão de iluminação, pose, postura, né? Local de foto. Aí são o primeiro dia. Pro segundo dia vem a minha amiga, né, a Keila, com o Instagram. Então, ela traz para você toda a análise do seu perfil, já traz 3 posts prontinhos, de acordo com o seu nicho. Mas personalizado? Não, de acordo com o seu segmento, a sua marca. Que legal. E aí, na parte da tarde, vai para o Storymaker. Como produzir vídeos criativos para o seu segmento. Então, você já sai 2 dias de imersão. E foi um evento, assim, que juntou. E o mais legal é que são representações. São 4 mulheres. Ai, ótimo. 4 mulheres, 4 especialistas, né? Mulheres plurais. É, uma é baiana, uma é mineira, uma é carioca e outra é capixaba. E é online, então? Não, é presencial, mas a gente está na proposta de trazer ele online. E vai ser lá no Espírito Santo? No Espírito Santo. Tá. São 2 dias, mas a gente vai começar a produção agora em novembro do material online, né? Porque eu acho possível fazer online. Não, total. A galera tá pedindo. Ó, que eu encontrei agora... duas meninas do Rede Mulher Empreendedora. Tá. E minha própria irmã. Tudo que eu mais queria era esse evento e tal, mas a gente já está construindo somente uma ou duas que tem. Eu não tenho ainda, por exemplo, gravação do meu conteúdo. Então, eu tenho que produzir para a gente começar a disparar em novembro. Mas o evento tá dizendo para que veio. Eu tô um pouco ansiosa, não vou mentir, porque principalmente que eu vou abrir o evento, né? Olha, mesmo, vai ser... Uma responsabilidade da pessoa tá reconhecendo a estratégia dela lá no final. Sim. Né? Mas, cara, a gente tá tentando fazer o mais amarradinho, assim, possível para a pessoa, para ela... perceber mesmo essa construção, sabe? E aí são 4, como eu falei. Agora, percebendo, falei, é o Sudeste, né? Nós temos... Não é? Nós temos uma do Rio, uma de Minas, uma da Bahia, Bahia Nordeste, né? É verdade. Uma baiana e uma capixaba, mas não tem paulista. Não tem paulista, mas tudo bem, gente, porque não, mas tudo fica em São Paulo, eu sou super a favor de centralizar. Então é isso, tirou São Paulo, colocou Bahia, tá incrível. Nossa, que troca maravilhosa. E o check-in é isso, é o check-in, né, do seu sucesso e você está lá colocando a sua marca para o mundo, ainda em 2023. E que dia que vai ser? 21 e 22 de outubro. Tá. Eu acho que quando a gente... Não sei. Talvez quando a gente postar já tenha passado essa primeira edição, mas terá outras edições. Terão, né, com certeza. A gente já tem uma possibilidade no próprio início do ano, porque tem uma galera de fora que quer vir, só tem agenda para o final do ano. Presencial e vai ter um online também, né? Na landing page, onde está o evento hoje, a gente já vai disponibilizar, começar a disponibilizar os conteúdos online, assim que eles já estiverem prontos. Uau! Entendeu? E lá você tem acesso já também ao conteúdo, por exemplo, do que a gente vai abordar de brand, que vai abordar de story make. Então, tá bem detalhadinho para... Ai, o que vai ter lá? Não. Não, tá tudo lá. Você vai... entender já vai estar preparado no processo, vai poder cobrar, porque eu acho que é bacana, poxa, não se sentir lesado, eu me inscrevi para isso, tanto evento que a gente chega, às vezes aí, não atende, não entrega o que estava lá, né, no painel. Olha, daí vocês estão fazendo um negócio bem transparente mesmo. Bem transparente, sabe, da pessoa realmente perceber o processo dela. Porque é nossa cara, é nossa marca, né? Sim. É nossa cara que tá lá. Literalmente, né? Então, não tem muito mistério. E tanto que a gente nem colocou o Instagram acessível, colocar o Instagram para os primeiros alunos primeiro, para eles terem essa noção do pertencimento, né? Exclusividade. Exclusividade, ó. Exclusividade. Verem todo o processo da cobertura do evento também, né? Fazer sentido, porque é praticamente uma experiência que eles vão levar para o evento deles. Sendo marca, eles daqui a pouco vão estar fazendo o evento deles, né? Então, nossa, gente proporcionar isso. Amei. Ah, nossa. Bora? Ai, eu já falei que eu quero conhecer... Vila Velha. É Vila Velha mesmo, vai ser Vitória, vai ser Vila Velha. Não, Vila Velha, o próximo Vitória, com certeza. Já falei que quero conhecer o Espírito Santo, é uma oportunidade mesmo. Nossa, a gente já tentou uma vez, né? Mas a gente não conseguiu, gente, insistir. Pois é. Nossa, agora não vai me fugir, hein? Não é? Não vai fugir. Nossa, amei. Então, assim, para quem quiser, caso o pessoal veja antes do evento acontecer, ou também para saber sobre as próximas edições, como faz? ou no minha arroba, a Angélica Salviato, que também tem acesso, mas arroba Check-in 306. 360. Tá. Ou 306. 360. É porque a casa é 306, onde vai ser o evento. Nossa, que coincidência. É, coincidência. Aí eu tô falando local, né? É o Check-in 360. Tá. Tá? Lá, por que eu falei da minha arroba? Porque na minha arroba tá com o link lá já da landing page. Tá? E aí a pessoa também consegue essa informação. E para finalizar, que dica que você dá de todo esse conhecimento que você tem? Qual é uma dica simples assim que você dá para o pessoal? Uma dica simples. Sobre qual âmbito? A gente tinha comentado de alguma coisa do que cabe na bolsa. Isso. Olha, o que cabe na bolsa, por exemplo, ele é um projeto assim que me aquece tanto o coração, querendo ou não, que cabe na bolsa de uma mulher. Olha, Thaís. Muita coisa. Meu Deus. Cabe tudo, né? A gente vai tirando, olha. Cabe de dinheiro, de batom, cabe a sonhos, cabe a desejos, a perspectivas, a autoestima. Cabe tudo na bolsa de uma mulher, né? Às vezes, não... A gente nem se esforça para colocar. A gente coloca tudo, tá tudo entulhado, ou a gente não para no processo de como que eu estou colocando, como que eu estou retirando aquilo, né? E o que cabe na bolsa é um projeto onde eu trago colegas que têm alguma especialidade que a gente possa trazer. Porque gerenciamento de imagem, a gente tem bolsa, a gente tem mala, a gente tem guarda-roupa, então a gente vai guardando. Olha, sim. Né? E o que cabe na bolsa, essa primeira edição, que já estamos em terceira edição, mas a primeira convidada, que é a especialista consultora financeira, educadora financeira, Carol Nunes, minha parceira, onde traz a educação financeira para mulheres. Muito importante. E aí, no caso, a gente trabalha a imagem pessoal, como você vai investir na sua imagem, estourando o limite do cartão. De acordo com o seu orçamento, ótimo. Sendo equilibrada, saber que você, como a gente conversou, não jogar nossos transtornos, nossas questões emocionais, como se um look fosse resolver isso. Como se uma maquiagem fosse resolver isso, né? Esses acessórios, eles têm que realçar, porque a beleza... É isso aqui. É o acordar. É como a gente se olha no espelho, né? E o que cabe na bolsa traz esse percurso para elas. Então, a gente fala de moda circular, a gente fala de autoestima, a gente fala de autoconhecimento, que não tem como você ter um guarda-roupa deslumbrante se você não souber quem você é. Então, o que eu gosto de passar como mensagem também, quem puder... partilhar conosco sobre o que cabe na bolsa aí nas redes, vai ser muito bem-vindo, bem-vinda. E como que faz para compartilhar com você? O que cabe na bolsa é me conectando no Instagram. Agora nós vamos... Daqui a pouco eu estou igual você, caminhando para o YouTube. Oba! Né? Mas Por quê? A primeira edição foi lá na Casa 306. Que é a Casa... Posso dar um parênteses aqui? Claro. A Casa 306 é um coworking focado em empreendedores. E também tem uma proposta às segundas-feiras de acolhimento de mulheres. Então, só mulher fala, dá palestra, só mulher faz evento, segunda-feira, e gratuito. Que importante. Nossa, parabéns pro pessoal. Né? A Thalita, lá do Casa 306. Muito bom. Ótima iniciativa. E aí, o que primeiro cabe na bolsa, obviamente, foi lá. Tá, que ótimo. E aí, depois, nós fomos para o Sebrae, e o que cabe na bolsa está com a agenda até o final do ano, minha linda. Parabéns! Mas tem como quem não está lá no Espírito Santo ter contato com esse conteúdo? Sim, por isso que agora a gente vai fazer... Como se eu estou tentando fazer cartilhas... desse conteúdo, porque ótimo. A gente estava com possibilidade de criar o perfil do Instagram, né? E aí, criando esses conteúdos, criando cartilhas e tal. Mas como a gente estava falando já, tudo aconteceu. Tudo aconteceu ao mesmo tempo. Está acontecendo. Está acontecendo. Né? É. Então, eu ainda não tive como começar a lançar. Porque eu acho que a gente poderia fazer um lançamento bonitinho, porque merece. O que merece. Cabe na bolsa tem esse muito. Lugar. Entendeu? Então, a gente vai ter a identidade dele, o local dele, né, de fala dele. Então, o Instagram, o YouTube, o LinkedIn, uhum. Cabe na bolsa também, tem essa conexão com outras redes, né? Mas, por enquanto, está entre esses perfis, tá onde a gente está disponibilizando esse conteúdo. As próprias... Ai, gente, as deslumbrantes mesmo se propõem a fazer grupo. Então, cada edição tem um grupo. E elas vão fazendo o network delas. É uma coisa de louco. É, assim, eu estou muito surpreendida com como está chegando, sabe? É, porque é uma ideia muito boa e o nome é ótimo também. Você gostou? Muito. Nome maravilhoso. Ah, eu lembro muito de você, que cabe na bolsa, eu lembro muito de você, de economia criativa, lá no Instituto Mona Massa. Agora a gente vai trabalhar com mulheres costureiras, mulheres... Aí a gente vai até fazer um desfile, que tem também um brechó, moda circular. Sempre lembro de você. Ah, eu quero ir lá. Por Vamos favor. Lá. A gente vai ter uma edição do Curto Circuito sobre moda. Quando? Vai ser ano que vem. Eu vou ver se... Eu não lembro se vai ser só São Paulo, porque a gente usa uma lei aqui do estado de São Paulo, que é o PROAC. Mas a gente também tem a Rouanet, que daí a gente vai para outros lugares do país. A gente foi, por exemplo, para Recife, Curitiba e Campo Grande. E aí, se tiver a oportunidade da gente ir lá para Vila Velha, em Vila Velha, né? Mas se for em Vitória... porque a comunidade... 4 quilômetros. Então, a comunidade é em Vitória. É o único morro que tem praia. Você tem a vista todinha. Olha. Você tem a vista todinha do convento, da Terceira Ponte. Você tem a vista de Vitória, da Bahia, de Vila Velha. Que máximo isso. E acompanha o festival lá, porque eles me chamaram para o festival. Aí eu já entrei na equipe de trabalhadores, vou começar com outras oficinas lá, que o festival é 27, 28 e 29 de outubro, Festival de Pescados e Frutos do Mar de Jesus Nazaré, o primeiro festival. E está movimentando uma galera... Aí eu vou dar oficina para todas as mulheres lá. E vai ser num local que você vê a vista toda. Nossa, estou muito encantada. Nossa, ótimo. A gente já fez uma temporada de uma websérie do Profissões da Economia Criativa só sobre moda. A gente conversou com 10 profissionais de moda. Cara, a maioria mulher que a gente falou também, sabe? Fiz uma curadoria bem assim, diversificada. E... e cada dia eu aprendo mais sobre moda, porque tem muito esse estigma, né, de que é supérfluo. Não é. Dá para introduzir sustentabilidade na moda. Moda é cultura. É cultura, exatamente. Moda é acesso. Moda, a gente está representação. Moda, a gente está falando de um local. A gente está falando o que acontece ali. Exatamente. Né? É uma expressão, né? Expressão. Estilo cada um vai ter o seu, é claro. Mas se você se identifica em fulano, em ciclano... Ali já tem uma representação. É isso. E aí a gente está falando com uma população. Né? Então, eu demorei, mas a gente fala demorou também em que sentido? Porque eu acho que está tudo no seu tempo. Está tudo no tempo, porque eu sofri muito de que eu sou mulher preta, sou plus, quem vai me ouvir? Quem vai me dar voz? Quem vai me escutar? Né? Porque eu ainda não tenho dinheiro para investir, para ter a roupa de grife, para estar nas grandes semanas de moda. Não tem lugar para mim. Né? Mas, graças a Deus, hoje tem tantas que falam que nos dá a oportunidade de acreditar que é possível. Que vai ter uma portinha. É a importância da representatividade, né? Total. Da referência, assim, de ter alguém como referência. E hoje você é referência para muita gente, né? Que lindo. Mulher. Parabéns, aí. Que orgulho de ter te conhecido há tanto tempo. Da gente ter te conhecido, né? Há tanto tempo. E obrigada por ter permitido, por ter ficado... Sim, ficamos nessa trilha, nesse caminho, porque eu fico pensando, gente, como eu era jovem, né? Como amadurecemos juntas, né? Você amadurecemos já, juntas, total. Você amadureceu nos seus negócios, no reconhecimento nacional, né? É folha, é tudo que é jornal, é tudo que é incentivo. Porque a mulher... Vai xingar aqui? A mulher foda. A mulher foda somos, que você é. Somos. Né? Então, eu também vi isso. Eu falei assim, cara... Será que um dia eu vou ser amiga de Thaís? Né? Foi quando eu mandei a mensagem para você. Foi. Época do Facebook, do Culticultura, blog. Eu falei, cara, ela me respondeu. E eu, aquela menina de 19 anos, ela me respondeu, cara. Ela me respondeu. E ela já é uma referência, sabe? E hoje eu estou aqui no seu podcast. É é uma emoção, assim... Fora do contexto, porque como de tudo que a gente já conversou, dessa transição, desse percurso, desse respiro em água boa, em ar puro. Sim. É isso, sabe? Nossa, para mim é um orgulho ter você aqui e ver como você está sendo você mesma, né? Como você cresceu, assim... Nós crescemos, né, juntas, assim. E eu me mantive com você, e você também se manteve comigo, né? Então, assim, é uma troca mesmo. Nossa, eu acho que é melhor assim, né? Quando a amizade é uma troca. É lindo demais. Eu acho verdadeiro, genuíno, né? É. E mesmo fisicamente distantes, né? Porque a gente se viu fisicamente, sei lá, uma vez só, talvez. Então... É a segunda vez, gente, aqui. É a segunda vez que estamos nos vendo nessa trajetória de 2009 a 2023. Uau, gente. É a segunda vez. É. Mas... São Paulo, é isso? A pessoa morou 14 anos em São Paulo e a gente se viu uma vez, gente. Que absurdo, né? Mas agora vamos nos ver mais. Né? Agora acho que a gente está num momento maduro, né? É. E é o maduro que é possível, né? Porque assim, eu não tô madura, mas... como é que você tá? Eu tô madura, mas eu também, assim, não tô no lugar, né? Eu tô madura no possível, cara. Eu tô madura para estar aqui com você, eu tô madura para atender, eu tô madura para conversar com outras pessoas, né? Eu tô madura para receber, porque às vezes a gente acha que, nossa, fulano tá falando bem de mim, eu não tá, será que é só julgamento? Não, cara, é isso mesmo, você tá gostando, né? Tô madura para receber, tá gostoso, tá colorido. Tá colorido. A gente tá de preto, mas tá colorido. Sim, eu tava com um brinco laranja, mas aqui o fone não permitiu. Para combinar com a mesa. Tá colorido, tá criativo. Isso. Ai, muito bom. Então, para finalizar, fala suas redes novamente. Minhas redes. Como o pessoal entra em contato com você, como as deslumbrantes entram em contato com você. Angélica Salviato, arroba, né? No caso, o Instagram, Angélica Salviato no LinkedIn, Angélica Salviato no Facebook, e-mail só é amsalviato@gmail.com. E dali também tá acesso ao WhatsApp, que legal, que pode falar diretamente comigo no DM, no direct. Tô aqui. Ícone acessível. A gente também tá no Instagram e no TikTok, profissões.ec. Você ainda não tá no TikTok, menina, né? eu tenho minha conta, mas depois do festival já estou bolando meus conteúdos, tá? Então, já sigam lá, Angélica Salviato, no TikTok também. Thais Polimeni, eu também tô no Instagram, no TikTok. A gente tem o site profissõeseconomiacriativa.com.br. Eu também tenho o meu site, taispolimeni.com.br. Muito obrigada, Angel. Meu amor. Obrigada a toda a produção desse podcast. E que a gente se conecte com muitas outras pessoas e faça sentido de muita gente ainda. Fará. Obrigada para você que assistiu. Obrigada, Vinícius. Valeu, gente.